O atual reitor da USP, senhor Marco Antônio Zago, professor da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto e morador desta cidade, vem desqualificando a imagem da USP e de seus trabalhadores desde que assumiu o posto. Os docentes e funcionários estão em greve desde maio, desde 27 de maio. São mais de 80 dias em greve. O reitor não fala conosco e a gente fica sabendo das mudanças pela imprensa. A última notícia é de que ele pretende criar um programa de demissão voluntária com a expectativa de mandar 3 mil funcionários embora, né, de demitir 3 mil funcionários. E também está prevendo corte dos recursos para permanência estudantil. A gente já viveu em outros momentos esse processo de criação de programas de demissão voluntária, de demissão de funcionários, de enxugamento e depois de privatização. Nosso receio é que seja esse o caminho que esteja sendo trilhado, o da privatização da Universidade Pública Paulista. As universidades públicas paulistas vivem de um repasse do ICMS. Esse valor é o mesmo desde 95, não houve aumento. E, ao mesmo tempo, houve um aumento explosivo do número de matrículas na universidade, o que é muito bom, o que nós consideramos muito bom, mas esse aumento não foi acompanhado de um aumento de recursos. Então, houve um crescimento, um pequeno crescimento do número de funcionários e professores, mas ele nem sequer foi proporcional ao número de vagas que foram criadas desde 95.